volta aqui ao canal. Ano novo, vida nova. E comecei o dia com um terçol. Eu não sei muito bem se é um terçol de fato, mas tá vendo que meu olho tá inchadinho, tá com uma bolinha meio vermelha. Então, não tem muito o que fazer. Eu não quis passar maquiagem hoje no rosto justamente pra não prejudicar, né, a cura desse terçol. Mas eu acabei de fazer aqui uma compressa de água quente. Eu não sei muito bem como resolver essa situação de terçol. Se vocês souberem, deixem nos comentários. Mas talvez no dia que eu botar o vídeo eu já vou ter, já vou estar bem. Porque normalmente dura entre 2-3 dias aí, né, o terçol. Eu tinha muito isso quando eu era mais nova. Depois disso nunca mais tive. Tem anos que eu não tenho terçol. Então fui premiada realmente com esse ano novo e terçol novo. Mas enfim, hoje eu pensei aqui em não deixar de fazer o vídeo que eu queria por causa do terçol, porque são produtos que chegaram aqui que eu quero compartilhar com vocês. Então eu fiz uma compra boa na Livap, que é aquele site que tem vários produtos saudáveis, tanto comidinhas congeladas quanto snacks, enfim, eles têm até a parte de mercearia agora, então eu fiz uma compra bem legal com eles e acabou de chegar. E além disso, eu também fiz compras no mercado aqui no Zona Sul, aqui no Rio, e aí eu quero mostrar pra vocês também o que, que eu compro no mercado. E assim, essa é uma compra que não é tipo compra do mês, mas é uma boa compra que com vários itens que eu realmente gosto. Então deixa eu pegar ali na porta todos esses itens, vou colocar aqui tudo na bancada e vou mostrando pra vocês um a um. E aí vocês me dizem o que, que vocês compram também, se vocês já experimentaram algum desses produtos. E enfim, eu gosto sempre de passar aqui pra vocês essa ideia de saúde, de estilo de vida saudável, né? Então nada como ter uma inspiração aí de comprinhas que vocês podem também seguir. No momento, eu não estou a pessoa mais saudável do mundo. Dá até pra ver que a minha imunidade tá baixa, inclusive acho que por isso que saiu o terçol. Eu não tô dormindo bem, enfim, eu tô numa fase um pouquinho mais estressada, talvez. Não sei muito bem se é isso, mas de qualquer forma, eu tô pretendendo viajar, tirar uns dias, relaxar. E daí voltar com tudo pro ano começar, vou voltar à academia também, então vai ser ótimo. E por enquanto o que eu posso fazer é tomar mel com própolis de manhã, tomar vitamina C, vitamina D, me alimentar bem, né, tomar bastante líquido. E é isso, vamos lá começar então a mostrar os produtos da semana. E enquanto isso, tomando um cafezinho aqui pra acordar. Bom, então vamos começar aqui com os produtos da Livap. Olha, eu recebi duas sacolas e também uma caixinha. Nessa caixinha vem as verduras, legumes, essa parte de orgânicos, hortaliças e tal. E aqui já vem os produtos que são congelados e também os snacks que eu pedi, meio que a parte, assim, sabe? Porque antigamente eles não tinham isso no site deles. Antigamente era só as comidinhas congeladas, mas aí eles introduziram essas outras comidinhas e agora eu fiquei mais fã ainda da Livap. E pra quem não sabe, na verdade é o primeiro vídeo que eu faço aqui mostrando as coisinhas da Livap, então vocês provavelmente não sabem, mas eu tenho um código de desconto pra vocês, que é amanda.kramer, e dá 30% de desconto na primeira compra de vocês na Livap. Então assim, é um desconto maravilhoso, os preços já são bons, tem alguns pratos que são um pouco mais caros, mas assim, no geral eu acho super compensador comprar lá, porque eles entregam em casa. No meu caso, eles ainda entregaram de bicicleta, então é carbono neutro. Então achei ótima a iniciativa deles. Eles fazem sacolas de plástico verde também, que são feitas a partir de cana-de-açúcar. Tanto a sacola que eles entregam o produto, quanto a sacola de plástico que eles entregam os produtos que vão congelados, que vão no micro-ondas, também são plásticos que são propícios para ir no micro-ondas, não tem problema, então não causa nenhum tipo de mal para sua saúde. Então, gente, não tem nada melhor do que pedir Livap, porque é uma mão na roda pro dia a dia, e para quem mora sozinho é maravilhoso, porque além de você ter, por exemplo, proteínas prontas, guardadas, que você pode fazer de repente só um arrozinho pra acompanhar e aí pegar a proteína. É bom às vezes pra variar também, porque eles têm algumas coisas que são um pouco mais complexas de fazer, né? Então uma coisa é você fazer um frango,
é uma carne moída, mas tem dias que você tá cansada, você não quer fazer nada, ou você quer variar, então você pode pedir um frango mais elaborado, uma carninha mais elaborada, ou até mesmo um prato vegano ou vegetariano, porque eles têm bastante opção. Então, é isso, fica a dica e vamos ali ver os produtos. Então, vamos abrir primeiro aqui a seleção de orgânicos que eu encomendei. Não foi muita coisa, mas, ó, moranguinhos orgânicos lindos. Adoro comer morango, tanto a fruta assim, na mão mesmo, quanto bater no liquidificador. Eu uso Nutribullet, né? E eu faço bastante vitamina de morango com banana, morango ao leite também. Aí eu comprei umas cenouras, tudo orgânico. Isso aqui é o quê? Eu acho que é batata doce, já abro. E também comprei, olha, ovos orgânicos. Esse aqui é do tipo vermelho. E são 6 unidades, porque eu moro sozinha, né? Então pra mim não é necessário comprar muita quantidade de ovo. Vou ver se tá tudo direitinho, mas aparentemente tá, não tá quebrado. Ótimo. E é isso. Então daqui foi. Aí eles colocam também uma etiquetinha com a data de manipulação do produto, tá vendo? Bem legal. Agora eu vou abrir aqui essa sacola, tirar o lacre. Vem tudo lacrado e eles inclusive entregam na porta da sua casa. Eu peguei na portaria porque eu tava tomando banho quando chegou, né? Lady Murphy, sempre assim. Aí eu tive que pedir pra deixar na portaria. Mas você pode escolher entregar na parte da manhã, tarde ou noite. E aí eles dão um horário certinho, tipo assim, se você escolher de tarde, é entre 2 da tarde e 5 da tarde. Gente, olha quanta coisa eu comprei no fim das contas. Imagina com o código de desconto de 30%. Fica mais barato ainda. Eu comprei hambúrguer de picanha, olha isso. Comprei frango orgânico. Então, assim, são produtos bons, tá vendo? Comprei bastante snack, chá, suco de uva integral. E tudo isso foi 200 e alguma coisa, eu não lembro o que agora. Tem ovo, esse ovo orgânico também, tudo orgânico aqui. E as comidinhas, né? Eu vou organizar aqui pra mostrar pra vocês de um a um, porque tem muita coisa e tá meio caótico, vamos lá. Bom, agora que eu separei, eu quero mostrar direitinho. Olha, aqui são as proteínas. A gente tem o peito de frango fatiado. Tem um ragu de linguiça que eu comprei justamente pra variar. Uma coisa que eu quase nunca como é linguiça. E eu achei interessante, acho que pode ser bem gostoso. Então esse aqui vem congelado. E também comprei esse quibe assado com castanha do Pará. Deve ser uma delícia, não provei ainda. Esses dois são da própria Livap. E esse aqui é o hambúrguer de picanha que eu comentei. De carne bovina, 180 gramas. Vem em 2 unidades, mas devem ser bem grandes. Então dá pra fazer pelo menos 2 boas refeições com isso. Aí tem o ovo que eu já mostrei. Aqui tem, também já mostrei, a parte de hortaliças e tal. Aqui a gente tem uns snacks de lanche. Olha, quiche de abobrinha e alho poró. Deve ser maravilhosa. Ciabatta de azeitona verde. Eu comprei um pãozinho pra ter também. E esse duo de pão de queijo com chia e linhaça. Isso aqui são uns snackzinhos pra comer de tarde, né? Daí aqui já tem o suco de uva que eu mostrei. Comprei também esse tahine, que é dessa marca Sésamo Real, que eu já tinha visto várias vezes, mas ainda não tinha comprado, ainda não provei. Não sei se é bom, mas deve ser. Ótimo pra passar, inclusive, aqui nesse pãozinho ciabatta com azeitona verde, deve ficar muito bom. Esse aqui é ótimo pra ter na geladeira. Aí eu comprei 2 chás, olha, um de hortelã e um de chá verde. O preço tava muito bom, era 6 e pouco. A caixinha com 10 sachês e é orgânico. Daí aqui essa parte de carboidratos, né? Eu comprei batata doce roxa com especiarias da Bela Gil. E acabou vindo 2. Eu não sei se eles colocaram a mais ou se fui eu que pedi errado. Acabei selecionando 2.
De qualquer forma, deve ser muito bom e eu gostei que veio repetido. E aqui também uma quinoa, mix de quinoa branca e quinoa vermelho. Eu sempre compro vermelho ou branco, eu nunca comprei assim esse mix, mas deve ser muito bom também. Aqui a gente tem os snacks. Esse aqui é de mandioquinha, esse aqui é de uva passa, amendoim, castanha do Pará, cranberry. É um mixzinho, né, pra comer de tarde. Aqui já é um snack de grão de bico com cúrcuma, maravilhoso. Aqui castanhas caramelizadas com gengibre. Aqui mais um chips de vegetal com original. De batata doce, batata roxa, batata doce, cenoura e vagem. Aqui tem esse aqui que é de, se eu não me engano, é tapioca. É tap snacks. Tapioca com quinoa, sabor tomate e orégano. E tem também as barrinhas, olha. Essa aqui é de alfarroba e pasta de amendoim. Essa aqui é de banana com nibs de cacau. Essa aqui é baunilha e pasta de amendoim. Eu amo tudo que tem pasta de amendoim. Esse aqui é açaí, banana e pasta de amendoim. E esse aqui, avelã com chocolate. É tipo uns cubinhos, eu acho, de avelã com chocolate. Deve ser muito bom também. Bom, então a primeira parte da compra mostrada aqui pra vocês, que é a compra que eu fiz da Alivap. Agora eu vou tirar isso tudo daqui e vou mostrar algumas compras que eu faço sempre no Zona Sul, que é o supermercado que eu gosto de ir aqui. E aí são as coisas complementares a isso aqui. Outras coisas que eu comprei dessa vez no mercado, olha. Milho de pipoca é uma coisa que tem que ter sempre, porque eu sou viciada em pipoca. Eu tenho aquela maquininha pipoqueira, né, que faz sem óleo, sem manteiga, sem nada. Aí eu sempre tenho banana também, eu tenho comprado dessa aqui, orgânica, que vende no mercado mesmo, que é ótimo, que eu já faço toda a compra lá. Esse queijo aqui é um queijo sem lactose, tá vendo? É queijo Minas padrão para dietas com restrição de lactose. Ele é muito bom. Depois que eu comprei esse queijo, eu nunca mais consegui comprar nenhum outro, assim, de queijo, que eu digo pra usar na tapioca, sabe? Pro dia a dia mesmo. Ele rende bastante, porque eu moro sozinha, né? Então o preço dele é um pouco alto, mas ele rende o mês inteiro. Aqui eu adoro esse chá Twinings de limão com gengibre. Esse aqui é o melhor sabor da vida. Ele é ótimo pro inverno e é ótimo também pra quem tá com a garganta um pouco ruim e tal. Ou pro dia a dia mesmo, pra dar uma esquentadinha à noite, antes de dormir. É maravilhoso, eu amo, sou viciada nesse chá. Aqui tem uma maionese vegana que eu comprei há um tempo, que eu gostei muito, então eu tô indicando aqui também, tá? Mas dessa última vez que eu fui, eu comprei essa aqui, Not Mayo. É vegana também, original. Tem vários sabores, tem de alho, enfim. Tem acho que chili também. Isso aqui, água de coco, é uma coisa que eu sempre compro também pra beber no dia a dia. Esse aqui, na verdade, eu vou bebendo uns pouquinhos, mas dura uns dois diazinhos na minha geladeira. Um copo por dia, digamos. Aqui eu comprei, na verdade, nunca tinha comprado, nunca usei. Esse molinho de alcaparras que eu quero colocar no peixe, só que eu tô sem peixe, esqueci de comprar. Então eu tenho que ir no mercado comprar peixe pra poder usar esse potinho aqui de alcaparras no peixe. Calda de agave azul eu comprei porque tava na promoção e eu sempre quis também experimentar. Então eu comprei pra usar e assim, eu adorei em tudo que eu usei até agora. Tá vendo? Foi um pouquinho só, mas ficou muito bom. Vale super a pena pra adoçar, assim, qualquer coisa. Adoça uma vez e meia mais que o açúcar comum. Que eu sempre compro também, botei pra lembrar de falar. Essas coisinhas, sabe, de frutas secas. Aqui tem nozes e amêndoas. E eu sempre compro também o cuscuz marroquino, que é uma coisa fácil de fazer, rápida e super gostosinha. As compras que eu faço normalmente são nesse estilo, assim. E pra fechar, vou mostrar aqui pra vocês esse pão de queijo que eu amo também, que é da Nu. Tem pequeno, médio e grande, se eu não me engano, mas eu preferi comprar pequeno dessa vez. Enfim, ele é um pão de queijo sem glúten, natural, com muito queijo. Ele é feito com produtores de Minas, mas são pequenos produtores. Então, assim, é um produto que eu gosto de comprar. Mas é isso, gente. O que vocês acharam?
Agora então é aquela hora de arrumar tudo. Vou guardar tudo na geladeira, no armário. Vai ficar ótimo, super bem guardadinho. Vou lavar as frutas. Enfim, organizar mesmo a casa, porque hoje é segunda-feira e eu quero começar o ano assim, bem organizada, com bastante coisa gostosa e saudável pra comer. Então é isso, hora de guardar tudo. Se vocês querem ver outra coisa que chegou junto com as comidinhas da Livap, chegou a minha conta de gás. Ah, e também comprei umas pilhas, esqueci de mostrar. Essas pilhas aqui eu vou abrir e vou colocar nessa luzinha, sabe? Vocês conhecem? É muito fofa. Eu já mostro pra vocês. Peraí, eu vou fazer uma tapioca antes pra eu comer e aí eu mostro pra vocês. Então eu vou aproveitar que eu comprei queijo e vou fazer uma tapioca de queijo com mel. Esse queijo aqui. Tapioca de queijo com mel. Só isso, mais nada. Fica uma delícia, fica meio tipo uma coisa agridoce, sabe? Tipo meio doce, meio salgado. E eu amo, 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 amo. Tem também tomatinho, não sei se eu faço. Acho que eu vou fazer... Não, vou fazer tapioca de queijo com mel mesmo. Depois eu faço de tomate. São muitas opções. E enquanto a tapioca tá ali sendo feita, eu lembrei que tem várias coisas pra tirar aqui e guardar de roupa limpa. Então bora fazer isso enquanto a tapioca termina de fazer. Já fiz um monte de coisa. Vamos abrir as pilhas e testar aqui nesse fio de luz. Eu quero fazer nessa parte aqui da parede como se fosse uma galeria de quadrinhos, sabe? E aí eu quero colocar essa luzinha em volta dos quadrinhos, que acho que vai ficar show. O que vocês acham? Comentem aí se vocês acham que vai ficar legal. E quem não conhece ainda essas luzinhas, olha, é tipo uma luzinha de árvore de Natal, só que é com um fio bem fininho. E quando acender, vocês vão ver como fica uma graça. Dá pra eu colocar, assim, com quadros. Eu quero colocar na árvore também, então eu quero comprar mais uma dessa e botar na árvore. Enfim, é mais pra dar um clima, sabe, na casa. Acho que fica bem legal. Aqui agora, vamos acender, vamos ver como que vai ficar. Prontinho, já coloquei. Agora é hora de acender. Ai, ficou lindo. Olha, vocês estão vendo? Tem que só arrumar melhor. Colocar, tipo... Eu queria saber se tem dessa também com... Seria legal se tivesse com a luzinha amarela, que eu prefiro. Mas também tá bonitinho, assim, com a luz azul, né? Aí eu acho que eu vou tirar daqui, vou colocar lá na árvore e vou comprar outra pra cá. Porque depois eu vou fazer aqui a minha galeria. De repente até o próximo vídeo que eu fizer já vai ser sobre essa galeria de fotos que eu tô, assim, desde o primeiro dia que eu me mudei, ansiosa pra montar e até agora não consegui. Mas então é isso, gente. Acho que eu vou terminar meu vídeo por aqui, porque não tem mais muito o que mostrar agora. Eu vou terminar de guardar as coisas e tal. E então... Espero que vocês tenham gostado das comprinhas aí. E queria saber o que vocês compram aí no dia a dia de vocês, no mercado. Se eu te ajudei de alguma forma, se eu inspirei. Se tem algum desses produtos que você também consome. Enfim, se você conhece a Livap, já usou, ou se você tá louca pra usar. Então conta aí pra mim. Não esquece que tem um código de desconto aqui na descrição desse vídeo, tá? E é isso. Se você ainda não é inscrito aqui, se inscreve. Beijocas e até o próximo.